Alexandre XRE300. Mais um pedacinho do nosso passeio. E vamos passar aqui no cais da Alfândega. Vou pegar um trecho de calçamento paralelepípedo. Eu vou aproveitar para parar e ajustar aqui a tampinha. Tampinha não, a borrachinha aqui do suporte. Vou fechar mais aqui, vai ficar forçando o conector. Aqui é bonito, viu? Entradinha aqui. É isso aí, cara. Aqui é Recife. É seguro estar aqui à noite sozinho tirando foto? Jamais. Em lugar nenhum do Brasil. Vamos continuar. De volta à ponte giratória, antiga ponte giratória, né? Vou fechar o vídeo aqui e no próximo você vai acompanhar nosso passeio aqui no Recife. Valeu, fui.